Olá, pessoal de casa. Tem um esportivo no ar aqui pela TV Sete Lagoas. Segunda-feira, 17 de outubro de 2022. Uma segunda-feira aí em termos de esporte, né, de futebol especialmente triste para nós mineiros, né? Cruzeiro, Atlético e América perderam no, na, nos últimos jogos aí no fim de semana. Que coisa, hein? Que fim de semana ruim em termos de futebol. Para nós mineiros aqui, né? Os três representantes maiores aí perderam essa segunda-feira aí no Tempo Esportivo. Aí vamos ter muita coisa boa para você, repercussão desses jogos, entrevistas, gols, né? Comentários aí com a presença do meu grande amigo Admilson Resso, que chega aí para falar desse assunto que eu acabei de dizer e também do futebol local, né? Aproveitar o conhecimento dele aí do futebol de Sete Lagoas. E aí, meu amigo, seja bem-vindo ao programa de hoje. Um abraço lá, um abraço pessoal de casa, uma boa segunda-feira. É futebol mineiro, sei não, mas tá bom. Tá bom, o Cruzeiro já está na Série A, na Elite, mas depois que alcançou o acesso, já perdeu duas diretas. A América conseguiu perder ontem também dentro de casa. Atlético conseguiu perder por reserva do Flamengo, mas é Flamengo, né? Com Edson Cebolinha, com Santos no gol, com João Gomes, né? E isso aí, futebol de Santa Lagoa, voltado às rodadas do 2001, Náutico bombando, começou de novo o campeonato do Náutico oficial das três jovens Master, né? 45, 55, falta só o Senna estrear. E Copa Sidão encerrada ontem com um grande campeão aí, né? Então, muito coisas boas. E campeonato Copa Marvel, Ideal busca uma vitória de virada 3-1 lá em Papagaio. Ideal saiu daqui ontem às 7h45 para jogar às 10 horas lá em Papagaio. Buscou uma virada, estava perdendo de 1 a 0, conseguiu trazer 3 pontos de Papagaio para Sete Lagoas. Nossa Senhora, só 7h45 para chegar pro jogo 10 horas. Se Olha. tivesse um trans garrado lá, tava ferrado. Tava. Mas é isso mesmo, a gente sabe que hospedar um time amador, por mais que delegação um pouco mais barato, fica caro, né? Realmente a gente sabe, a gente entende, sabe, mas não contou com a sorte, né? Porque se desse um acidente, a gente não chegava a tempo. Apesar que podia ligar para lá e pedir para atrasar o jogo, né? Que não é jogo de TV nem nada, né, só resta. Certeza, podia ligar e pedir para atrasar, mas né, eu acho que não ia acontecer isso, né? Graças a Deus correu tudo bem lá, né? Um gol de Zé Coméia, Leandro Doide e Nenzinho, velho Nenzinho voltando ativo aí de novo. Mas isso aí, então o Ideal hoje está com 4 pontos, atrás do Inhaúma que tem 6, né? Inhaúma parece que ganhou todas as suas. Levante. Nenzinho lá do Morro. Ah, tá. Lá do. É Mano Mané, Mano Maná, que é a turma lá do Morro Vermelho lá. Ideal tá com uma meninada boa lá, na Frente Lobão, Muriquinho, que é o pagode. No segundo bloco, nós vamos falar desses apelidos aí, que eu achei interessante, viu? Vários apelidos aí. E também, só o resto. Vai ter hoje aí a premiação da Bola de Ouro, né? Da revista France Football. E o Messi e o nosso Neymar não tá na lista. O Benzema deve ser eleito aí o melhor jogador da revista France Football. Isso aí não tem nem dúvida, né, Warren? Entendeu? O Benzema fez um excelente, né? Foi campeão na Champions com o Real Madrid, ele e Vinícius Júnior. Vinícius Júnior tem parte também, né, nessa conquista de Benzema, mas não tem outro, não. É ele mesmo, né? Inclusive, a gente até comentava aqui há uns 2 meses atrás, né? Que, né, podia ser eleito aí de várias coisas aí, né? Melhor do mundo, dessa bola de ouro, então é um centroavante e tanto, né? A França que agradece, né? Onde tem Benzema e Mbappé, não sei. Eu tô correndo desse. É isso aí. Nós vamos fazer esse primeiro intervalo aqui no programa esportivo. Voltamos já já para falar aí de futebol local. Falamos de Cruzeiro, Atlético, América. Já já. Não sair daí. Voltamos já já com o programa Tempo Esportivo.
O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. Qualidade não tem idade. Por isso, em parceria com a Secretaria Municipal de Saúde, a Prefeitura mantém diversas políticas públicas de promoção da saúde voltadas para todas as faixas etárias. Faça a sua parte, praticando exercícios físicos regularmente e mantendo uma alimentação balanceada. Procure acompanhamento médico periódico na unidade de saúde mais próxima. Mude com saúde. Secretaria Municipal de Saúde e Prefeitura Municipal de Sete Lagoas. Queimadas destroem a natureza, colocam em risco a vida e o meio ambiente, deixam bairros inteiros sem energia, interrompem atividades no comércio, na sua casa. Queimadas são assim. Uma hora, voltam para você. Não coloque fogo perto das linhas de transmissão. Em caso de incêndio, ligue 193. Com a falta de chuvas e a contaminação do rio Paraupeba, que fizeram com que BH passasse a captar mais água do Rio das Velhas, tem chegado menos água à nossa região. Para que esse problema não se agrave, o SAI pede a colaboração de todos. Use água com consciência e evite desperdícios. Se cada um fizer a sua parte, a água não vai acabar. SAI, Prefeitura de Sete Lagoas. Solicitação de serviços, ligue 115. Tempo esportivo de volta aqui pela TV Sete Lagoas, programa ao vivo, reprisa 19 horas. Antes de a gente falar aqui, de aproveitar a presença do Admilson Ressa aqui, que é um entendedor do futebol de Sete Lagoas e região aqui, eu quero falar aqui de um dos nossos patrocinadores, que é a empresa, a Faculdade Avance, né, brilhantemente dirigida por Carnô Guedes. Todas as empresas que o Carnô Guedes dirige é sucesso, né? Tem a marca registrada dele, sua competência, a qualidade. Estamos falando da Faculdade Avance, que tem parceria com a Faculdade Unidas. Você pode ligar lá, ir lá, né, na sede da Faculdade Avance e escolher o curso que melhor adapta às suas necessidades. Lá você tem toda a condição de pagamento, tem cursos livres, inscreva já. Faculdade Uninter, Avance, né, em parceria com a Faculdade Avance, estamos aí com diversos cursos. Ligue lá e faça sua matrícula que você sairá satisfeitíssimo e com um currículo bem melhorado. E com a certeza de ser bem feito. Olha lá o carro, sua equipe lá. Ó. Só qualidade, né, só resta. Lá. Ele não é fácil, não. Né? Então, um grande investimento, as pessoas aí, procurar a faculdade, fazer seus cursos lá. O Alf está lá, não sei para quê. Ele marcou um curso para burro. Marcou essa semana, ele deu um de Rubinho Barrichello. Ele chegou atrasado demais no falecimento da Deus. Ela ia com a missa de 7 dias, né? Deus deu um bom lugar, fez sábado a missa de 7 dias dela.
Marrom estava mandando, perguntando de sexta-feira se alguém sabia do falecimento da Leia Dias. Marcão, presta atenção, Marcão. Marcão não tá morando na cidade, não, gente? Ei, Marcão. Ah, mas você não sabe, Sorreto. Às vezes ele tava viajando, tava fora da cidade. Tem isso também. Entendeu? Porque o cara tava gastando o dinheiro dele, né? Investindo no turismo. O que você tem aí? Você tem aí para falar do futebol de Sete Lagoas e região? Vamos começar falando. Você falou na abertura do programa desse jogo ideal. Foi contra quem? Qual campeonato que é? Eu fiquei interessado aqui. Isso é a Copa Marvel, né? Todas as regiões de Jequitibá, Pirapamba, Papagaio, Sete Lagoas. Então, o ideal está representando Sete Lagoas na Copa Marvel, né? Inhaúma, Fortuna. Prudente Moraes, né? Baldinho. Então, o ideal empatou a primeira com o Paraupeba dentro de casa, 1-1, né? Gol do Zé Colmeia. Segunda rodada do ideal domingo, contra o Papagaio, lá em Papagaio, estava perdendo de 1-0, conseguiu uma virada lá, extraordinária virada lá, né? Gol de Leandro Doido e Nezinho, e eu acho que o outro me foi, não sei se é o Zé Colmeia que fez o terceiro gol, virou 3-1, 3-1 para o ideal. Ideal hoje só 4 pontos. Papagaio. É porque esse campeonato é prefeitura, né? Então todas as prefeituras. A MAVE é uma sigla, né? Da Associação na micro-região dos municípios do Alto do Rio das Velhas. Isso. A todos esses municípios aí. O ideal foi lá em Papagaio ontem, rapaz. Viajou, saiu daqui 7h45 aí. Meninada nova aí, né? Onde que foi o Guilherme? Foi o Itô. Os dois goleiros, Guilherme e Itô. Itô até jogou na linha, só foi dois jogadores, né? O Nenzinho, o Vitor Parada. O Guilherme, filho de Carlinhos Suruga, a gente fala, né? O Diego. Você foi lá também? Não fui. Eu tinha um compromisso, né? E eu, como diretor de futebol, tinha que estar lá. Mas o Pagode estava lá na frente, lá, né? E deu sucesso lá, cara. Conseguiu esse resultado maravilhoso. Uma turma maravilhosa, uma meninada nova aí, Gogó. Né? Gogó é fora de série, joga muito, Vitor Parado, o Guilherme, né? O Zé Guilherme, o Nenzinho, o veterano Nenzinho aí, né? E graças a Deus conseguiu essa vitória maravilhosa lá em Papagaio. Não é fácil não, cara. Você sair da equipe de Santa Gol com 2, 3 jogadores para encarar um time da casa e conseguir um resultado desse. A meninada do ideal tá de parabéns, viu? Parabéns ao ideal aí, e, né, 4 pontos aí, segundo colocado aí, atrás apenas do Inhaúma aí. E a próxima rodada, antes disso, as condições do gramado lá, você tem alguma notícia? De Papagaio? Mês é seco, aquela grama seca, né, não é muito bom não, porque nesse calor também não é fácil não, né, a meninada superou lá. Muito bem. E você tem alguma programação aí da próxima rodada? O pessoal de casa às vezes quer assistir. O Ideal tá mandando jogo aqui em Sete Lagoas? Tá, manda aqui. O mando de campo do Ideal é no campo do Ideal, né? Onde que o Ideal tá representando Sete Lagoas. Aí o jogo, todos os jogos é no campo do Ideal. E ontem também teve a final da Copa Sidão, né? Onde consagrou o campeão União Alvorada, né? 2-1, 2 gols de Macapá. O povo investe mesmo, né? Lá no campo Curitiba. Parabéns União Alvorada aí, parabéns toda a turma aí do União Alvorada, né? O pessoal faz um trabalho bacana demais lá na Alvorada, lá um futebol bacana, mas tá investindo muito, né? Teve também a rodada aí da quarta rodada da Copa 2001, né? Onde a bola rolou lá às 8 até às 2 horas da tarde. E também o campeonato do Náutico, né? Onde que a televisão e TV, o Tempo Esportivo e TV Sete Lagoas, nosso amigo Santiago, onde que teve o prazer enorme de ter ao seu lado lá um comentarista, o Paulinho Sanguibão, gente finíssima, onde que vai, o jogo que foi transmitido foi o jogo do Turma de Pagode contra MF Amigo, duas equipes de tradição dentro do Clube Náutico, né? E o Santiago vai trazer aí, o Diego vai passar o reprise desse jogo aí. E falar nisso, o Paulinho é igual a você, entendedor e tem muita amizade do futebol de Sete Lagoas, né? Com certeza. O Paulinho tem um baita desportivo de Sete Lagoas, um cara fora de série, um grande amigo. O Paulinho é brincadeira, viu? Um parênteses rapidinho, que antes de a gente falar do Cruzeiro. O Paulinho, outro dia, rapaz, eu cheguei lá na porta da minha casa, até assustei.
É, que eu tava um democrata ainda. Eu falei, Paulinho, Paulinho, como é que você sabe que eu moro aqui? Eu cheguei aqui só de noite, só pra me dormir, né? Trabalho o dia inteiro, compromisso e tal. Ah, minhas andanças aí de quando ele mexia com a escola, não sei se ele mexe ainda. Aí mesmo ele. Não. Aí foi e falou comigo, gente, o cara sabe onde é que eu moro, como é que o cara é, como se diz, né? Tá conectado. Com certeza. Paulinho é um cara fora de sério, que o futebol agradece demais ter pessoas igual ele assim no mundo do futebol. Brincalhão. Ele, quando ele pega pra bater na palma da mão, ele é diferenciado. Sangue bom. Mais algum registro do futebol do Sete Lagoas? Não, não. Teve a semifinal também da Copa do Recanto, né? Só sai do Recanto, que volta agora a final, domingo agora. E não buscar mais detalhes, vai trazer semana que vem todos os detalhes aí, né? Do Campeonato da Mafra, 2001, Náutico e a final do Recanto lá. Sidão encerrou, então agora é só Náutico, 2001 e Recanto. Recanto, você fala Recanto do Jacaré? É. E vem aí Copa Eldorado também, né? Tá chegando. Vamos falar do Cruzeiro, só o resto. O Cruzeiro que depois que confirmou a sua brilhantemente a sua subida para a Série A do Brasileiro, onde não devia ter saído, ele relaxou, né? E perdeu mais uma. Perdeu pro Vila de Goiás, lá em Goiás, por 1-0. E nós temos os lances, os gols, o gol, né, do Vila e os lances aí. O Santiago, se quiser, já pode colocar no ar, se tiver no ponto. E é igual a gente falou no início do programa, na abertura. É natural o time relaxar, pessoal, depois conseguir um objetivo, né? É, os caras não vão pôr pé mais, não vão dividir bola. Tá com medo, né, cara? O cara machuca aí, né? Talvez o cara nem sabe se ele vai ficar no elenco, né? Mas mesmo assim, o cara tem medo, né? Já conseguiu acesso, já foi campeão, né? Igual eu falei segunda-feira passada, eu acho que tinha que colocar os meninos. Sub-20, pra ele ver, né? Buscar um sim do sub-20 lá e colocar. Igual o Vanderlei Luxemburgo fazia, né? Então. Pode prosseguir. O presidente lá tá fácil não voar. Ele é difícil. Pode prosseguir aí, só o resto. Mas, igual eu tô falando com você, O Cruzeiro hoje não vai mais dividir, não vai pôr pé em bola, né? Não precisa mais, já conseguiu acesso, já é campeão, né? O que para ele, o que vier, é um coletivo. Então, eu pegava a base, uns 5 jogadores da base de qualidade, punha no meio dos profissionais, né? Para vir buscando, para ver se tem jogador que pode ser aproveitado, né? Porque a base tem muito, você vê, hoje nós tem prova disso aí. Tem o Vitor Roque, que foi para Atlético Paranaense, 16 anos, Vanderlei Luxemburgo buscou ele, pois ele é um profissional. Nós temos aquele João Gomes, que é do Flamengo, Dorival buscou ele. Ele estava lá na época de Rogério Ceni, jogou, mas com os outros treinadores não jogava. Dorival foi lá e buscou ele. Está lá. Hoje, para mim, é o melhor volante que tem no Brasil. Está, né? Fora da final quarta-feira, jogou contra até menino de 18 anos. Então, isso aí, você vê a base hoje, o tanto que a base hoje é proveitosa, então o Cruzeiro tem que fazer isso. Já que já não tem mais nada a disputar, busca lá na base. Busca os meninos lá, com certeza. Você viu o gol, só resta? Ah, não, foi impedimento? Impedimento. Acho que é interessante que o jogador ganhou na corrida. Foi validado. Olha lá. Esse jogo eu não vi. Tô vendo só os lances agora, mas assim, a arrancada do cara, acho que estava impedido. O que você acha? Não, tava não. Tava não. Tava não, porque ele saiu de trás. Ah, tá. Ele saiu de trás. Pode olhar pra você ver que ele saiu de trás. E dia 6 de novembro, o Cruzeiro vai encerrar sua participação. Já até confirmou a presença do ídolo Montilho, né? O argentino Montilho, que brilhantemente passou pelo Cruzeiro no jogo aí de entrega da taça. É isso aí mesmo, né? Agora pode fazer festa, né, seu resto? Agora é festa, agora não tem nada a disputar mais, não. Tinha disputado, já acabou, já foi campeão da CLB, já voltou à elite do Campeonato Brasileiro da CLA, né? Então hoje, eu acho que o jogador do Cruzeiro não vai dividir bola. Isso aí você pode ter certeza, não vai. De jeito nenhum.
Muito bem. O Marte, como sempre, né, o Pezzolano é sempre expulso, não fica na beira de campo, desfalca muito ali o banco de reserva do Cruzeiro, o treinador, né? Aí quem vai dar entrevista coletiva é o seu auxiliar, né? O Martim Varini, né? A gente tem aí a entrevista com o Martim Varini, vamos acompanhar o que ele disse após essa derrota para o Vila de Goiás na última sexta-feira. Boa noite. Sí, eso mismo. Acho que ya lo que a gente viene falando, após los grandes objetivos que a gente conquistó, está costando un poco volver a tener esa energía que el equipo tuvo durante todo el torneo, que hizo que pegáramos tanta diferencia y pudiéramos conseguir los objetivos que eran muy difíciles tan cedo. Estamos trabajando para volver a conquistar esa energía que caracteriza al equipo para volver a vencer, que es lo que todos queremos. Ô, gente, então, Varini, em relação a essa questão do jogo, o que que dá para tirar? Eu conversava com o Bruno, uma situação interessante, porque ele falava assim: gente, a gente é Cruzeiro, a gente é time que está na Série A, a gente não pode perder ímpeto, vontade, que é um pouco do discurso seu, que a gente sabe que é um discurso interno seu, do Pessolano, do Filipinho, enfim, de toda a comissão técnica. É bom, né? Porque vocês sabem que tem atletas que estão sim com esse brilho no olho e querem resultado positivo, independentemente de acesso, de vitória também, de título da Série B. Sim, isso é assim. A comissão, os jogadores, todo mundo sabe que estamos num time muito grande e que a gente tem que ganhar pela torcida que a gente tem, porque a gente também se merece fechar o ano tão grande e tão importante com o que a gente fez, quer fechar bem. Então, nosso foco agora está trabalhar nisso, em voltar a pegar essa energia, a seguir trabalhando, a seguir dando oportunidades aos jogadores para que sigam podendo mostrar bom nível e poder voltar a ganhar, que é o que todos queremos. Martim, como que é a conversa entre vocês? Porque muitos atletas estão ainda com o futuro indefinido, né? E alguns poderiam ou podem aproveitar essa situação nesses últimos jogos. O que vocês trabalham também nessa conversa com esse grupo sobre isso? Sim, tratamos que fiquem todos motivados, que fiquem todos. Primero, con mucho respeto al lugar en el que estamos, con la camisa que estamos vistiendo, y lógicamente que todos fiquen expertos de que las posibilidades se están dando justamente para eso, para olear, para poder fechar bien este año. Como faló Paulo, estamos colocando a los jugadores que vemos mejor para ganar cada juego y también para olear para futuro. Entonces, tratamos de motivar a ellos para que fiquen con mucha energía para poder hacer buen trabajo dentro del campo. Ivarini, o que fazer para tentar mobilizar os jugadores, dar esse brilho no olho novamente? Para que as vitórias apareçam, porque ao final das partidas, sempre que vamos falar com os atletas, eles ressaltam isso: nós já ganhamos, é difícil, mas a gente quer melhorar. Como é que faz para melhorar? O que fazer para melhorar? Trabalhar muito, sim, é o que estamos fazendo dentro da toca, semana a semana, após conquista de acesso, a gente trabalhou muito, após conquista de título, a gente seguiu trabalhando, então é a única receita que a gente conhece. Trabalhar muito, seguir motivando eles para poder pegar. Sabemos que é um desafio muito difícil, porque a energia que a gente colocou para conseguir o que conseguiu foi muito grande e é normal um relaxamento, mas não estamos conformes com isso, queremos seguir forte para poder fechar o ano como a gente quer. Motivação é difícil você dar continuidade depois do objetivo conseguido, né? É muito difícil, né? Não é só o resto. Mas os próximos jogos do Cruzeiro, amanhã contra o Guarani, né? No Mineirão, às 21h30. São três jogos de resto, viu, meu caro amigo? É amanhã contra o Guarani, dia 27 contra o Novo Horizontino, lá em São Paulo, e dia 6, né, como eu disse aqui, contra o CSA, o jogo da taça. É difícil manter a uma coisa de um cara. Obviamente, você conseguiu, chegou no final de uma tarefa, você querer começar de novo. É difícil você conseguir motivação para ficar em alto nível, né? Já conseguiu o objetivo? Não tem como, não tem motivação, não. Já conseguiu o objetivo, já foi campeão. Então, eu acho que agora isso é coletivo, isso é treino. O Cruzeiro está treinando para 2022. Eu, se eu fosse o Ronaldo, nessas três partidas, eu usava o sub-20. Dava férias para o jogador, que os caras merecem. Entendeu? Faltam três rodadas só. Três jogos. Vai com o sub-20, misturado com o sub-17, né? E dá férias para o jogador, porque não vai. Não tem motivação nenhuma. Não tem. Eu, assim, a minha opinião, né, Uar? A única ressalva aí, acredito que esses adversários do Cruzeiro, não sei se o Guarani tá no páreo ainda, tem que olhar a tabela aqui, mas assim,
Essa foi uma questão de prejudicar terceiros interessados, né? Mas fora isso, eu concordo com você. Também tem que dar chance para quem está querendo mostrar alguma coisa, porque quem já está. Nem dizer medalhão, que o elenco do Cruzeiro é um elenco mais simples, né? Foi um sucesso coletivo. Mas, assim, realmente você está certo, você falou, tinha que dar chance para quem não teve oportunidade durante o ano e para a meninada também. Muito bem. Só resta, mais algum registro do Cruzeiro? Para a gente ir para o intervalo? Não, é só isso mesmo. Trazer a meninada, os sub-20, e dar fé do jogador já. Merecido, né? Merecido esse jogador, esses guerreiros aí. Muito bem. Nós vamos fazer mais um intervalo. No próximo bloco, nós voltamos falando aí de América e Atlético, né? Que jogaram no fim de semana pela Série A do Brasileiro e também perderam. Então, não foi bom aí os resultados para o futebol mineiro nesse fim de semana. Voltamos já já com o programa Tempo Esportivo. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do SESI. Qualidade não tem idade. Por isso, em parceria com a Secretaria Municipal de Saúde, a Prefeitura mantém diversas políticas públicas de promoção da saúde voltadas para todas as faixas etárias. Faça a sua parte, praticando exercícios físicos regularmente e mantendo uma alimentação balanceada. Procure acompanhamento médico periódico na unidade de saúde mais próxima. Mude com saúde. Secretaria Municipal de Saúde e Prefeitura Municipal de Sete Lagoas. Queimadas destroem a natureza, colocam em risco a vida e o meio ambiente, deixam bairros inteiros sem energia, interrompem atividades no comércio, na sua casa. Queimadas são assim. Uma hora, voltam para você. Não coloque fogo perto das linhas de transmissão. Em caso de incêndio, ligue 193. Com a falta de chuvas e a contaminação do rio Paraopeba, que fizeram com que BH passasse a captar mais água do Rio das Velhas, tem chegado menos água à nossa região. Para que esse problema não se agrave, o SAI pede a colaboração de todos. Use água com consciência e evite desperdícios. Se cada um fizer a sua parte, a água não vai acabar. SAI, Prefeitura de Sete Lagoas. Solicitação de serviços, ligue 115. Voltamos aí com o Tempo Esportivo dessa segunda-feira, 17 de outubro. Vamos falar aqui de Atlético e América, mas antes eu quero dar um recado aqui de mais um dos nossos patrocinadores do programa Tempo Esportivo aqui. Eu quero falar aqui do Socolon Center, né? O Socolon Center fica ali em frente ao Hospital Municipal. Aquelas imagens aí, ó. Lá você pode chegar com toda tranquilidade, tem estacionamento lá para você, né, em frente à loja. Você pode comprar com tranquilidade, que é garantia de qualidade e preço baixo. Por quê? Todos os dias os produtos chegam do Ceasa, né? Fresquinhos, com muita qualidade, bem escolhido. Então lá a qualidade não cai, viu? Você pode comprar também pelo teleentrega. Se liga
né, passa sua lista lá para o atendente, vai até no conforto de sua casa. Você pode pagar no cartão de crédito, pode pagar com Pix. Então, assim, muita qualidade lá no Sacolão Center. Sacolão Center, o telefone 3774-4055. Muito bem. Meu caro amigo Sorreto, o América, né, jogou contra o Fortaleza. Todos sabiam, né, o Mancini não é bobo, nada, sabiam que era um adversário que joga da mesma forma que o América joga. E o Fortaleza, todo jogo, Fortaleza fora de casa faz gol. E eu vi esse jogo que no mesmo horário, né, no sábado, jogou Flamengo e Atlético. Então foi um jogo simultâneo. Aí eu preferi ver o jogo do América. Você até me desculpa, viu? Você como atleticano aí, não teve o jogo do seu time? Não, é isso. Obrigado, mas... Aí, rapaz, eu tava vendo o jogo do América e analisando. O Thiago Galhardo, eu não sei porque. Acho que ele tava no Inter, né? Aquele centroavante. Ele é até mineiro de São João del Rei. Eu não sei por que o Inter deixou aquele rapaz sair, porque eu vou falar com você. Claro que teve a jogada de contra-ataque do Fortaleza, mas se não fosse o talento de um cara que sabe fazer gol, talvez o Fortaleza não teria vencido o América. Porque o jogo foi o América buscando, propondo o jogo, o Fortaleza saindo contra-ataque. A gente tem até as imagens aí. Então, assim, ficou 2-1 o jogo. Só que o Santos já quiser colocar no ar e pode colocar. Porque, na minha opinião, viu? O Thiago Galhardo, um cara que sabe fazer gol, faz diferença. Você, como treinador, você sabe disso. Você tem um cara no seu elenco que sabe fazer gol, no futebol de hoje, que está muito, muito igual, né? Faz o diferencial. Olha, a gente sabe da qualidade do América, pegou um grande time do Fortaleza, né? Fora de casa, olha, faz gol. Pode você ver, meu cara sabe fazer gol. E foi passado. É um cara que veio, estava no Inter, não sei porque que o Inter não aproveitou, né? O elenco do Inter também é muito bom. Portanto, o Inter hoje está em segundo lugar no Brasileirão, né? É, vice-líder do Brasileirão. O Thiago Galhardo, ele é diferenciado. Ele, na frente do gol, cara a cara, ele não erra, oi, entendeu? Oi. É um cara que sabe fazer gol, um cara que tem a qualidade dele é muito boa, né? Então, se deixar um cara igual ele sozinho, você vê que ele fazia muito gol no Inter. Toda vez que ele entrava, quando era ele e Guerreiro, né? O Guerreiro era titular e reserva. Toda vez que ele entrava no lugar do Guerreiro, ele sempre fazia gol. É um atacante, eu te falo, um grande atacante, onde que cara a cara com o goleiro, mano a mano, é caixa, não tem jeito. É um grande... E ele fez três gols, só que o terceiro gol foi anulado. Você vê a noção do cara, como é que ele tem qualidade. Aí você vê o tanto a qualidade do cara como um atacante que, né, no Brasil, são poucos, né, hoje. É ele, o Pedro, o Hulk, o Gabigol, né, os caras que, mesmo pela fase que o Hulk tá passando, mas é um grande atacante. E tem aquele menino do Corinthians também, que mexe e vira, tá fazendo gol. Então, o Thiago Galhardo, agora não sei por que o Internacional desfez dele. É um grande atacante, um baita de um atacante, né? Não sei quem é o atacante do Inter hoje, que o Inter hoje é vice-líder do Campeonato Brasileiro. O time do Inter também, você vê pela qualidade do Inter, pela posição que o Inter está na tabela, você vê que o Inter também é um grande time, um grande elenco, né, Uar? Mas o América, o Mancini armou o time aí, bem armadinho, mas não esperava dar surpresa que o treinador do Fortaleza veio, né? Pegou o América sempre no contra-ataque. Sempre no contra-ataque, ele matou o América com dois gols do Thiago Galhardo. Mas o América está no oitavo, 45 pontos, né? Já não corre o risco de cair mais, briga por uma pré-vaga no Libertadores, talvez até a vaga entre os quatro Libertadores, depende muito do resultado, né? Mas eu acho que o América está no caminho certo. Só do América não está subindo e caindo. Já é 2 anos que mantém aí na Série A aí, né? Isso aí já é grana a mais no bolso do América. Com certeza. E esse Fortaleza que recebe o Atlético na próxima rodada. E para nós mineiros é interessante, porque de certo ponto, se o Atlético tirar a ponta do Fortaleza, segura esse próprio Fortaleza, que não passaria na frente do América. E também do Atlético, né? Porque se o Fortaleza ganhar do Atlético na próxima rodada, que os dois se enfrentam,
o Fortaleza, eles vão trocar o adversário, viu, Sorres? O América joga com o Flamengo no sábado e o Atlético joga com o Fortaleza lá. Só trocou. É, então, assim, para o Atlético é um jogo de grande importância, porque se o Fortaleza ganhar, ele passa os dois mineiros, ele passa o Atlético e passa o América. Pois é, então não pode ganhar não, né? Então a gente tem que torcer aí, tanto o América ganhar do Flamengo, o Atlético ganhar do Fortaleza, né? Para ficar os dois, né? Dá de novo aí na Libertadores, Atlético e Cruzeiro, Atlético e América aí de novo, né? América beliscando a pré-Libertadores, ou talvez até a Libertadores, ou a Sul-Americana, que já, bem dizer, já está na Sul-Americana, Sul-Americana já está garantida também, né? Não sai da Sul-Americana, que é do décimo, do décimo até o oitavo, você, do décimo, décimo primeiro, décimo terceiro, não sei, o décimo quarto, você, só sei que tem vaga na Sul-Americana. Né? Então a América já está aí. E registrar que quem fez o gol do América de pênalti foi o Elton Paulista, né? O Elton Paulista faz um marabarismo para bater o pênalti e acaba dando certo. Com certeza. Mas pode falar. Mas não, agora eu estava falando, o América hoje está bem demais, né? Bem demais, né? Demais mesmo. Muito bem. Vamos acompanhar o que o Mancini disse após essa derrota no Independência? Depois do jogo aí contra o Fortaleza, vamos ver o que o Mancini disse aí. Boa noite a todos. Eu concordo. Acho que no primeiro tempo a gente teve muita dificuldade. Nós idealizamos uma estratégia com a entrada do Gustavinho que não deu certo. Essa é a verdade, eu assumo a responsabilidade. A gente queria que nós tivéssemos pelo menos o Mateuzinho por dentro e mais um jogador de velocidade, porque nós sabíamos que a gente iria enfrentar uma equipe que marca forte, que não dá espaço. E aí a gente viu um América com dificuldade na armação do jogo, né? E até mesmo a entrada do Luan Patrick ali na lateral direita, também por não ser um lateral de ofício, a gente teve muita dificuldade particular a jogada, e no meio do primeiro tempo eu fiz a troca do Mateuzinho com o Gustavinho, melhorou um pouquinho, mas não o suficiente. Achei que na segunda etapa o América melhorou com a entrada do Benítez, do Mastriani, e depois com as substituições também, mas nós acabamos bobeando em dois lances, o primeiro gol do Fortaleza, onde nós tínhamos 5 contra 2, a gente não poderia ter tomado o gol. E no segundo gol, foi um lance onde o jogador do Fortaleza cai no campo, né? E aí ele volta devagar, e eu não sei se os atletas da zaga ali do América não viram, e de repente o Galhardo recebe a bola em profundidade, ou seja, dois lances que poderiam ter sido evitáveis. E num jogo desse, extremamente competitivo, nós enfrentamos uma equipe que competiu bastante com a gente, até com um pouquinho mais de força física, né? E isso acabou sendo a maior dificuldade nossa, né? Porque nós não conseguimos hoje botar a bola no chão e jogar em velocidade como normalmente a gente faz. O Fortaleza, ele fez muitas faltas, ele truncou muito o jogo, marcou muito bem no setor de meio campo, então o Alê, Juninho e Mateuzinho no começo e o Benítez na segunda etapa tiveram pouco espaço para jogar, nós encontrávamos mais espaço nas laterais do campo, ainda fizemos o gol, né, do Elton Paulista de pênalti, ainda tivemos um outro lance ali de perigo, mas tudo fruto de pressão. Nada de botar a bola no chão, realmente jogar, então a gente fica chateado, né? Porque nós esperávamos um outro resultado. A gente entende o torcedor que deve estar mais chateado do que a gente até, mas é o brasileiro. A gente tem que entender que vai ter dia onde a equipe não vai apresentar um bom futebol e infelizmente foi hoje. É o brasileiro, né, Mancini? E o próximo adversário já é o Flamengo, mas antes de responder propriamente dito sobre isso, você citou que dessa força do time do Fortaleza. E eu percebi, quando o Aloísio entrou, ele foi um cara que conseguiu brigar bastante, no entanto, que ele sofreu o pênalti e na maioria das bolas que ele disputou, ele ganhou. Talvez poderia ter entrado um pouquinho antes, não sei. Qual a sua avaliação sobre isso?
a opção pela entrada do Aloysio foi exatamente por causa disso, porque o Felipe Azevedo levou vantagem sobre o Tinga no começo do jogo, aí depois houve um equilíbrio, né? Então, o que eu pensei foi exatamente isso, em botar um jogador de força ali. Ele acabou levando vantagem, mas era o único que nós tínhamos de força, né? E aí eu mantive o Mateuzinho do outro lado, até para ter um pouco de velocidade e tentar buscar a profundidade do campo, né? Mas acabou não dando certo. Enfim, né? Existem dias onde a gente vê um desempenho geral. Hoje eu acho que coletivamente a gente não foi bem. Individualmente a gente oscilou no jogo, alguns bons momentos, outros não. Mas foi uma equipe que brigou o jogo inteiro, né? Os atletas, eles não aceitaram a derrota, mesmo quando nós levamos o segundo gol. Então eles lutaram até o último segundo jogo. E isso também tem que ser dito aqui, né? Que o time briga até o último segundo do jogo. A gente poderia até ter empatado o jogo naqueles dois chutes do Mateuzinho, que eu estaria falando a mesma coisa aqui, né? E sobre o jogo do Flamengo, não tem muito o que dizer. O Flamengo está na final do campeonato agora na quarta-feira. E no sábado a gente enfrenta o Flamengo, um time de muita qualidade, que certamente vai nos impor também muita dificuldade. Bem, Mancini. Muito bem, está aí o Mancini, né, justificando essa derrota aí. É isso mesmo que o Mancini disse, senhor Hess? Concorda com ele? Sim, concordo em várias palavras dele aí, né? Mas a gente sabe da qualidade do treinador que ele é, né? Porque tem muita mão dele, muitos dedos dele aí, como diz, no palavreado, né? Tem muita participação, muita mão de fulano, muita mão de ciclano nessa obra. Então ele é um cara que está aí, né, na frente do América aí, voltou, tinha saído, voltou. Ele acha que o gol que tomou parece que estava em impedimento, mas parece que o VAR veio, traçou as linhas, não estava. Mas só que o treinador do Fortaleza é um cara inteligente, né? Já veio jogar com ele usando a própria inteligência do Mancini. Porque o Mancini, quando ele sai, o América sai, ele joga diferente. Quando joga em casa, joga totalmente diferente. Então o Fortaleza veio para jogar e pegou o América num contra-ataque, onde desequilibrou o América, né? Onde o América teve uma marcação meia baixa, né? E o Fortaleza aumentou sua linha de chegada de frente, onde pegava o América lá em cima. Então o América não tinha como sair. Com certeza. Vamos supor, você tem um Thiago Galhardo, para concluir, a qualidade que ele tem. Ele vem para jogar no contra-ataque. Fala o seguinte: vocês pegou mano a mano, já dá no Thiago, porque ele vai decidir. Entendeu? A conversa lá no vestiário, eu tenho certeza que foi essa. Ele vai decidir. Então veio para fazer um trabalho, fez, bem feito, e conseguiu essa vitória do América, que eu vou falar com você, para ganhar do América não tá fácil não, mano. Não tá fácil. Muito bem. Muito bem. O próximo jogo, né, do América, como eu disse aqui, contra o Flamengo, né, na Independência, outro jogo difícil, mas o brasileiro da Série A é isso aí. Vamos falar. Talvez pode pegar o Flamengo em festa, né? Que quarta-feira tem a Copa do Brasil, a final. O Flamengo empatou 0-0 com o Corinthians, jogo lá no Maracanã, 21-45. E pode pegar o Flamengo também com a ressaca de perder o título, né? Então o América tem duas qualidades, né? Duas laranjas, duas facas com dois. Como é que é? Duas facas com dois gomos. É isso que fala, né? Uma faca com dois gomos. É, uma faca com dois gomos. É isso que. Antes de falar do Atlético, eu quero falar aqui do supermercado Santo Antônio. Lá não tem dúvida, lá é preço baixo e qualidade unido. Isso aí nós não temos dúvida disso, tem só essa. Lá no Santo Antônio, a família Fonseca, nosso flamenguista, tá lá tudo preparando já para a final. E mais uma final, né? Esse Renato, ele é difícil. Não pode me ver na rua, começa a cornetar. Um abraço, Lessa. São duas lojas, né? Uma na Largo Bilac e outra aqui na Norte Sul, ou professor Belardi, né? Família Fonseca sempre fala. Lá você pode pagar suas compras no cheque pré-datado, cartão de crédito e participa de sorteios, né?
durante a semana o Álvaro sempre traz aí ofertas do Santo Antônio, então vá lá no supermercado Santo Antônio e faça as suas compras onde seu dinheiro rende. Muito bem. Como eu disse, meu caro Soresto, o Atlético jogou no Rio de Janeiro contra o Flamengo com a equipe praticamente reserva e perdeu por 1-0. O Atlético tem mais volume de jogo, mas o Flamengo foi mais eficiente. Eu vi só um pedacinho do jogo, que eu estava vendo o jogo do América, mas assim, o Atlético esse ano realmente tá patinando, como se diz, né? O Cuca teve o pior desempenho dos técnicos aí, contratado recentemente do Atlético, mas não é por falta de competência do Cuca. É alguma coisa que não está dando certo esse ano. A cabeça até coça. Nossa! Coça a cabeça aí, se tiver os lances aí, pode colocar no ar os lances aí, se a gente já tiver no jeito aí, que você pode ir comentando em cima, Sorres. Pode dar continuidade ao seu raciocínio aí. Olha, o Cuca, a gente sabe da qualidade do Cuca. O cara, ano passado, tudo isso que não é, é um grande treinador que ganhou Copa do Brasil, brasileira, Recopa. A gente não tem dúvida. Mas o Atlético está parecendo que o time está começando a jogar agora. Olha o gol do Cebolinha aí, ó. Aí você vai lá e fala assim: o Atlético pegou o reserva do Flamengo, não. Você tem o Edson Cebolinha, que é titular de qualquer time no Brasil. O João Gomes está com terceira maré da Copa do Brasil e jogou. O Santos, para mim, é o melhor goleiro hoje que tem no Brasil. Era até o Paranaense, hoje é o goleiro do Flamengo, o Santos. Um grande goleiro. Aí você pega um Guga de braço cruzado, olhando o Edson Cebolinha, passando perto dele, ele ficar parado, aí tá de brincadeira. Né? E o Atlético tá passando por um momento que tudo tá fazendo, tá dando errado. Bola na trave, goleiro defesa. O Santos fez 3 defesas do Atlético, que é brincadeira. Né? Uma do Nácio, uma do Hulk e uma do Pavon. 3 defesas que ele fez, brincadeira. Mas só com o Atlético, cara, não é aquele Atlético. Não tem condições de ser aquele Atlético do ano passado. É o mesmo time. Mesma coisa. O elenco do Atlético é recheado de jogador bom. Você pega o elenco do Atlético, é titular em qualquer time no Brasil. Pegou um Flamengo dentro do Maracanã, time reserva? Sim. Mas reserva que tem qualidade. São reserva que sabe jogar. São reserva que é titular em qualquer time no Brasil. Os caras são reserva do Flamengo por quê? Olha a qualidade do Flamengo. Vidal é reserva do Flamengo. Jogador de seleção brasileira. O Edson Cebolinha é jogador de seleção brasileira. Reserva no Flamengo. Marcelinho do Chile. É do Chile, seleção brasileira? Não, jogador de seleção, quer dizer. O Marcelinho. Marcelinho está sendo cotado para vir para o Cruzeiro. O João Gomes, para mim, é o melhor volante que tem no Brasil hoje. Então você pegou um time reserva do Flamengo, mas com qualidade. Onde que tudo está fazendo está dando certo. Né? Um Fabrício, que para mim era o pior zagueiro quando estava no Cruzeiro. Né? O Fabrício, hoje está bem demais. Hoje é o reserva número 1 lá do Flamengo, de Davi Luiz e daquele outro zagueiro lá. Então você pega um Flamengo que de qualidade, um time bem montado, bem formado, né, e bem treinado por Dorival Júnior, o Atlético passando por um mau momento, onde que tem um grande goleiro que está do lado de lá, que é o Santos, todas que foi, pegou. Então, eu como atleticano agora, não como comentarista, como atleticano, eu não coloco a culpa no Cuca, não. O Cuca não tem culpa, não. O elenco é o mesmo, o jogador é o mesmo. Por que está dando errado? Não pode dar errado, não. Mas você pega um lateral igual o Guga, tá de sacanagem, cara. Tá de sacanagem. E loyal o Cebolinha passar. Entendeu? Vou falar com você. Então eu fico sem entender. Será que na base não tem um lateral direito melhor, não? O presidente Humberto Timo, ele é atleticano, você também, né? Você sabe. Aí ele falou assim, mas como é que pode um cara que nem um Guga jogar no Atlético? Ele fala assim, é horrível. Há muito tempo que ele fala isso. Aí você vai lá, você volta lá atrás. Nós que comentou, tá? O Luca Castilho, né? Um abraço para ele lá. Na rádio, tá? Ele e o Alisson Ribeiro comentando. Nós falou com o Guga. Olhou o Cebolinha passar e o Cebolinha fez. Eu voltei lá naquela comemoração de Guga dentro do avião, que eles voltou com ele para trás, Flamengo campeão, Libertador. Então quer dizer que ele é flamenguista? Só pode ser. Vai entender um cara desse. É difícil demais, cara. Eu não entendo isso, não.
Não entendo. O cara pode ser, mas tem que ser profissional, né, só o resto. Vamos ver o que o Cuca disse aí ao final da... nesse jogo aí, na derrota pro Flamengo. Bem, boa noite. Acho que o time que nós entramos é praticamente um time titular, né? O Zarate fazendo o lado direito, como muitas vezes ele fez. Jogávamos com o Alan, o Jair e o Nacho. Hoje jogou o Otávio em lugar do Alan. O Hulk e o Keno. É o time que jogou o ano passado todo. É o time que jogou o último jogo também. E nós fizemos um primeiro tempo bem equilibrado, acho que começamos melhor, depois o Flamengo deu uma melhorada e acabou um primeiro tempo meio que igual, né? até nas chances nós tivemos mais, tomamos um gol assim que não é normal a gente tomar, uma bola levantada, não é uma bola da linha de fundo, uma bola nem da intermediária, né? Uma bola levantada pelo zagueiro e nós tivemos um mau posicionamento e acabou que o Everton fez uma diagonal e fez o gol. Esse gol muda tudo, né? Porque ele passa a encorajar ainda mais o adversário, estimular ainda mais o torcedor, que no segundo tempo o time do Flamengo passou a defender o resultado que lhe era favorável, né? Lógico que a gente fez as mexidas, eu acho que quem entrou, a maioria dos que entraram bem. Nós tivemos o domínio total do jogo, criamos as oportunidades com o Nacho, o Santos pegou, com o Ademir, o Santos pegou. E o que falta, né? Falar em números, assim, o número é o raio-x do jogo, cara. Se você não falar em número, não é porque perdeu ou ganhou, os números é o raio-x do jogo. Eles vão te dizer de que forma que teu time jogou. A gente teve o dobro de posse de bola, 10 escanteios contra nenhum, o dobro de finalizações, mas não fomos contundentes. A gente não está sendo decisivo. E a diferença é essa. A gente está criando muitas chances para fazer poucos gols, diferente do que era antigamente, que nós tínhamos 4, 5 jogadores decisivos. E o momento, hoje, esses jogadores, infelizmente, não estão sendo decisivos. E esse é o momento que a gente atravessa. E fazer o quê? Continuar insistindo, persistindo, fazendo de cada jogo uma final. Hoje não dá para você vir aqui e dizer, pô, o time jogou mal, não teve vontade. Não, porque se você analisar o raio-x do jogo, você foi melhor. Mas jogou contra um time reserva, sim, mas com grandes jogadores assim mesmo. E fizeram da força da torcida um aliado muito forte, que aqui sempre a gente sabe que é. Nós tentamos de todas as formas pôr a equipe mais para frente possível, e com organização, e acho que a gente foi assim até o final do jogo. Infelizmente, mais uma vez, o resultado não veio, né? Então não é esse jogo que a gente está explicando, é esse, é o jogo passado com o Ceará, eu subi o jogo passado, então é difícil ter explicação para esse momento, e o que a gente tem que continuar é persistindo e trabalhando para que as coisas mudem. Faltam 6 jogos. Segunda-feira lá em Fortaleza, um jogo super decisivo, Fortaleza venceu fora de casa, é outro jogo do tipo desse de hoje que a gente tem que fazer por onde conseguir um bom resultado. Cuca, bom te rever aqui. Tudo bem? Vai. Tudo. Você concorda que foram dois tempos distintos e por que o segundo tempo foi melhor do que o primeiro? Eu acho que o primeiro tempo nós não conseguimos ter contundência pelo lado com o Keno e com o Zarate, né? E no segundo nós tivemos com o Pavão e com o Ademir, e eles entraram bem no jogo. O Nacho chegando com o Hulk, depois a gente pôs o Kardec e o Vargas para continuar nessa força ofensiva, com o Zarate chegando. Infelizmente não foi o suficiente para a gente vencer. O primeiro tempo foi um jogo igual, o segundo nós fomos melhores, mas infelizmente não conseguimos fazer o gol. Cuca, agora projetando o jogo contra o Fortaleza, você pensa em mudar o modelo do time, o meio-campo? O Zarate hoje funcionou bem numa função um pouco mais atrás. O que você pensa desse meio do Atlético, que parece que teve um segundo tempo um pouco mais produtivo? Sim, teve um pouco mais. Teve o domínio do jogo,
melhor nos números, mas os números, o que resolve no final é o número de gol que você faz. Esse que está sendo o problema. E nós vamos trabalhar bem para poder fazer uma equipe bastante ofensiva, como a gente sempre joga, e uma equipe bem, com as linhas jogando próximas, né? Hoje, na maioria do tempo, a gente teve essas linhas justas e encaixadas, né? Num momento em que a gente falhou, tomamos o gol, né? Não é um gol de uma jogada da linha de fundo, um cruzamento perigoso, uma bola alçada reta, a gente tem que melhorar em cima desse quesito aí para não tomar mais gols assim. Cuca no primeiro jogo. Tá aí o Cuca, né, justificando mais uma derrota aí. E como ele disse, na próxima segunda-feira contra o Fortaleza, desculpe, nesse jogo lá. E a reclamação do Hulk lá, aquela polêmica lá depois do jogo, a torcida pegando no pé dele, é porque é um jogador de destaque, né? A torcida pega no pé mesmo, né, só essa. A gente sabe da qualidade do Hulk, um grande jogador. Ano passado foi artilheiro, ganhou tudo no Atlético, né? Quando chegou no Brasil, estava mal, mas depois foi reativando aí. E a gente, ano passado, estava até cotado, né, para ir para a seleção brasileira, né? Podia ser isso, em que dentro do Brasil não tinha centroavante igual ele. Então a cobrança é forte em cima dele. Mas o Cuca falou o que eu falei: é o Flamengo reserva. Mas de jogador de qualidade, e onde está jogando ao lado da sua torcida, né? É a mesma coisa de segunda-feira, pega o Fortaleza lá em Fortaleza, né? Na sua casa, lá no... então é difícil jogar lá, né? Eu queria comentar rapidinho aqui, ontem eu estava vendo Ceará e Cuiabá, muito feio, né? Invasão de campo, jogo não deu iniciativa, e também Vasco e Sport. Onde que o Vasco estava perdendo de 1-0, o Raniel fez de pênalti 1-1 e tirou a camisa e provocou a torcida do Esporte. Então, futebol, gente, é arte, é lazer. Sei que é uma profissão do cara, mas para que o cara tirar a camisa e ir na outra torcida, provocar a torcida? Deu no que deu aí. Tinha pedra lá desse tamanho que o guarda estava saindo, carregando lá. Então, eu acho que no mundo do futebol, no século que nós vivemos, século 21, briga no futebol, cara, não existe isso mais não. Torcida quebrar portão, você vê criança, hoje tem criança, cara, de colo, na mamadeira, no estádio, né? Então isso é difícil demais, cara, muito difícil. Então hoje, a minha crítica hoje é para esses torcedores aí que fazem essas banernas todas aí. E outro embrólio também foi a questão aí do jogo do Goiás com o Corinthians, né? O Corinthians pediu suspensão no jogo porque o pessoal lá das forças públicas lá impediu lá o Corinthians, a torcida do Corinthians participar, né, a torcida visitante, aí foi suspensa essa partida aí, Goiás e Corinthians. É um embrólio também aí, né, Sorresta? Eu achei errado também desse cancelamento aí, cara, porque tá certo, o Flamengo pegou, vai estar com o time, né, jogou com o time reserva, mas o Santos titular, né? Mas tem jogador que jogou ali ontem, vai estar no banco de reserva do Flamengo, tá cansado. O Corinthians vem todo, ó, descansadinho, pra pegar o Flamengo na Copa do Brasil. Assim, eu não sou corintiano, não sou flamenguista, sou atleticano, entendeu? Mas eu acho isso errado demais. Mas fazer o quê, né? Muito bem, nós estamos chegando ao final de mais um programa Tema Esportivo. Seus abraços, suas considerações finais, fica à vontade aí, meu amigo. Um abraço para o Bernardo, para o Vitor, para o Gabriel Messina, né? Um abraço para toda a equipe lá da vereadora Silva Regina, do gabinete dela lá. Toda a turma do Ideal lá, um abraço para a garotada lá, que a meninada lá conseguiu uma vitória ontem importantíssima aí. Hoje é segundo colocado na chave, pena atrás do Inhalmens lá. Um abraço, Arda, até segunda-feira, se Deus quiser. Muito bem, um abraço a todos vocês, telespectadores do Tempo Esportivo aqui da TV Sete Lagoas, né? A gente volta na próxima segunda, amanhã estará aí o Álvaro conduzindo o programa no resto da semana, e até o próximo Tempo Esportivo. Até mais.